Gente, vou fazer brigadeiro pra mim e pras amigas dela. Vamos comigo. Oh, that looks good. Am I being videotaped? Yeah. You are. Ooh, it's good. Guys, on this, keep going. Whoa. Hey, look at this. Sure you put enough butter in it? No. Cause like you can always put more butter in it. It smells good. Oh, I love butter. Okay. É o seguinte, eu não gravei as meninas experimentando brigadeiro e tudo mais. Porque até então eu não tinha pedido autorização pra mãe ainda pra gravar elas. E, enfim, depois já tinha, tipo, muita gente na casa, o pai já tinha chegado, a mãe já tinha chegado. E eles não gostam muito de aparecer, tipo, eles são tímidos. Então eu não ia chegar com uma câmera, assim, no meio da cozinha, começar a gravar a reação das meninas. Mas elas gostaram, elas experimentaram só um pouco, mas elas gostaram bastante. Elas falaram, tipo, ah, é chocolate. Porque, tipo, é chocolate. Mas eu trouxe mais duas latas de leite condensado, então vai ter vídeo de novo mais pra frente. E aí mais pra frente eu já vou estar mais íntima do pessoal da casa. Aí eu posso até ver, tipo, perguntar, tipo, ah, eu posso gravar vocês pro meu canal falando o que vocês acharam? Tipo, uma coisa mais assim, sabe? Mas foi isso. Vocês viram eu fazendo brigadeiro, viram um pouquinho da May e das amigas dela. E mais pra frente eu gravo uma coisa assim mais íntima. Vai fazer um mês agora que eu tô aqui, então já tô começando a criar mais intimidade, eles já estão sabendo do canal. Mas a minha família é bem tímida, então por isso que eu não tô gravando vídeo exatamente com eles. E nem, tipo, vídeos e perguntas com eles, porque eles são bem tímidos e são bem reservados. Eles são muito fofos, são uma gracinha. Mas, assim, eu acho que a gente tem que respeitar, porque tem gente que realmente não gosta de aparecer. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.